Olha, bom dia, oficina RD Motos. O que importa é a qualidade. Estou aqui com a Twist de ontem, funcionando tudo direitinho. A zoadinha ficou nova de novo. Só que tem um problema. E aí, voltando no vídeo, teve um problema. Quando eu tirei o acionador, o regulador de corrente, eu olhei se saiu fora do ponto. E realmente, se eu tivesse ligado ela tinha empenado as válvulas ou aconteceria coisa a mais. Mas aí, o que importa é a qualidade. Agora tá no jeito. Chama!